Olá pessoal, nesse vídeo vocês vão aprender a testar a resistência na placa de circuito utilizando a alíquota perímetro. Primeiro de tudo, você deve conectar a ponta-prova vermelha, ponta vermelha no borne vermelho. Observe que tem dois símbolos ali, ó. o verde de tensão e o símbolo de resistência ohm. Depois disso, vocês vão estar conectando a ponta-prova preta no COM, que é o comum. E agora vocês vão estar selecionando aqui a escala de resistência, que nesse modelo de cada perímetro vai desde o BIP... Porque qualquer resistor, veja, qualquer resistor abaixo de 200 ohm, é, muito provavelmente vai dar uma continuidade, vai bipar, porque ele é basicamente um fio, por, pela resistência dele ser baixa. né Então vai do BIP, passa por 200 ohm, 2000 ohm, 2K, 20K, 200K e 2000K. Se você não sabe identificar o valor do resistor, só em olhar ele assim pelas cores, aconselho você a usar a escala de 2000K, porque aqui vai aparecer um valor. E você vai depois baixando aqui para o valor mais próximo dele, para ter uma leitura mais precisa. Então, vamos lá. Observe que estou pessoal, não tem polaridade. Eu posso testar tanto assim como inverter as pontas de prova, que vai dar basicamente o mesmo valor. Olha, 475. Vou deixar isso aqui agora, em de cima. Deu quanto? Deu 002. Então, é um show bem baixo. Vamos ver se... Bom, vou baixar para 200K. Aqui, observa. Vou baixar para 20K. Vou baixar para 200, é, é, 2.000 ohm. 2K. Opa, 0,30. 30 ohm aproximadamente. Vamos ver se eu aparecer, aqui, o que vai aparecer O que é que vai aparecer aqui em 200 ohm? Esse aqui é um resistor de aproximadamente. É 20 ohm de resistência, é um valor bem baixo. Então, observe que eu fui de 2000k, porque eu não sabia o valor da resistência dele, e fui baixando para uma escala que me mostrou uma leitura interessante, mais precisa. E esse procedimento, pessoal, você vai fazer no restante dos outros componentes. Vai deixando um por um, identificando o problema. Ou seja, se aparecer algum valor, se aparecer o valor exato dele, é, que condiz com as cores que tem nele, tá bom. Se não aparecer nada, tá danificado. E você deve trocar ele Fazendo isso, há uma grande chance de de, do, do aparelho voltar a funcionar Muito simples, muito prático, sem enrolação, não é isso? Eu peço a vocês que se inscrevam no canal Ativem o sininho das notificações E venham se tornar membro do canal, pessoal São mais de 100 vídeos exclusivos Esses vídeos, pessoal, nunca serão postados, não viu? Porque o mercado de trabalho pessoal, é, é concorrido Então, quando você tem acesso a um conteúdo exclusivo Quem tem ele, está na frente Quem não tem, infelizmente, está né, para trás eu peço a vocês pô, que compartilhem esse, esses vídeos com seus amigos também, para que eles também tenham acesso a esse conhecimento. Tamo junto, vamos, vamos embora. Valeu!